Mari Costa, hoje que eu fazer um vídeo super legal pra vocês, porque o vídeo de hoje vai ser mais um vídeo pintando as minhas unhas. E é isso, gente, espero muito que vocês gostem desse vídeo. Se vocês gostam de vídeo de unha, já vai clicando em gostei aqui no começo do vídeo. E, gente, ignore meu cabelo, tá? E eu coloquei essa argolinha aqui, né? Mas tá, né, gente, eu pintei só essa mão aqui, que é a mão esquerda, porque a mão direita está toda quebrada. Então, gente, eu nem pintei porque, né, não sei, gente, é porque eu queria pintar minha unha desse jeitinho aqui, ó, que eu lixei ela no formato estileto. Não sei se ela ficou muito, muito estileto, porque eu acho que eu não deixei tão pontuda, mas eu tentei, né, gente. Então, eu queria, gente, pintar minha unha de preto com esse formato, então eu pintei só essa mão aqui mesmo. Daqui a pouco eu vou cortar pra deixar todos o mesmo tamanho. Mas antes de cortar tudo, eu queria muito pintar essa mão, né, pintar minhas unhas nesse formato de preto, então eu pintei. E, gente, espero muito que vocês gostem desse vídeo. Agora eu já vou cortar as minhas unhas. Vou esperar só um pouquinho, né, pra me criar coragem. Já vou cortar tudo pra deixar tudo pequenininho. Essas daqui eu acho que eu vou cortar mais um pouquinho também, que eu quero deixar bem curtinha mesmo. E é isso, gente. Tentei pintar de preto fosco. Eu comprei uma base fosca da Novo Toque e eu passei por cima do preto pra deixar fosco e ficou assim. Não sei se ficou muito bom. Eu não gostei muito do jeito que ficou, porque eu achei que a esmaltação não ficou tão boa, sabe? Mas, assim, gente, de longe nem dá pra ver, então eu gostei bastante, achei bem bonito. Comentei o que vocês acharam já, ó. Mas é isso, gente. Chega de falar e vamos pro vídeo pra vocês verem eu pintando as minhas unhas. Então vamos lá começar a pintar as nossas unhas. Eu vou pintar, gente, só essa mão aqui, que é a mão esquerda, porque a mão direita está toda quebrada. Então eu vou pintar só essa mão aqui mesmo, pra me tirar foto, essas coisas, porque eu não tô nem saindo de casa, então ninguém vai ver, sabe? Vou pintar só essa mão aqui mesmo. E é isso, gente, essa unha aqui, né, está lixada assim no formato estileto. Eu tentei, né, gente. Essa unha aqui parece estar bem estileto, né? Eu não deixei assim tão pontuda. Assim, tá bem pontuda, mas não tá assim tão, porque senão ia me rasgar toda, né, gente? Mas eu gravei um vídeo mostrando pra vocês como que eu lixei minhas unhas nesse formato. Se vocês ainda não assistiram, vou deixar aí nos cards. No barulho, essa unha aqui também está quebrada. Mas tá, né, gente? Vou começar tirando essa base velha com este óleo de banana e acetona, porque ele tira esmalte, né? Então, ele é pra diluir esmalte. Mas ele tira, então vou usar ele como acetona, sabe? Vou pegar só esse pedacinho aqui mesmo, que é só uma mão, né? Tirar só dessa mão aqui. Bom, gente, então agora acabei de tirar aqui a base, acabei tirando das duas mãos. Mas tá, né, gente, nem vou passar a base nessa daqui, vou fazer só essa mão aqui mesmo. E perdoem o barulho, que lindo. Mas tá, né, gente, eu vou passar essa base aqui, que é a base casco de cavalo, a endurecedora. E é isso, gente, vou passar ela aqui, em cima e embaixo da unha. Pera aí, gente, antes eu vou passar um pouquinho só desse creme, porque parece que as minhas unhas estão um pouquinho ressecadas. Então eu vou passar um pouquinho desse creme aqui, que ele é da Vazenol. Ele é pra mãos e unhas, tá falando aqui que deixa as unhas 50% mais fortes. Mas, gente, vamos passar. Eu já usei ele uma vez, eu gostei até. Então eu vou passar aqui, passar nessas unhas aqui também, né? E é isso, gente. Vou espalhar aqui e passar a base. Acabei de espalhar o creme, então agora vamos lá passar a base, né, gente? Então agora acabei de passar a base e eu acabei passando em todas as unhas mesmo, né? Passei nessa coxinha também, mas eu só vou pintar essa mão aqui, tá, gente? Essa daqui eu vou deixar só com base mesmo. E daqui a pouco eu vou cortar todas as unhas e quando eu vou cortar tudo quadrada. E tipo, essa mão aqui tá toda quadrada, só essa unha aqui que tá meio... Tentei deixar estileto, só que não deu muito certo, então deixei assim mesmo, né? Então daqui a pouco eu vou cortar tudo, tá bom? Mas é isso. Agora eu vou passar já o esmalte. Gente, esse daqui é o único esmalte preto que eu tenho, que eu nem sei que marca que é. Deve ser brilho ativo, né? Mas tá, né, gente? Tô tentando abrir aqui, finalmente consegui. Então é isso, já vou passar esse esmalte aqui em todas as unhas. E ele é um esmalte preto normal, mas eu comprei essa base aqui, que é uma base fosca, né? Então ela deixa qualquer esmalte fosco, né? Então vou passar ela por cima pro preto ficar fosco. Então é isso. Vou pegar uma palhetinha aqui. Mas é isso, gente. Agora eu vou passar aqui o esmalte preto em todas as unhas. Quer dizer, dessa mão aqui. Nessa mão aqui eu não vou passar, não.
Gente, acabei de passar na primeira unha e olha só que coisa mais linda. Gente, agora eu nem sei se eu deixo fosco, porque assim tá tão bonito, né? Mas acho que eu vou passar fosco sim. Até hoje eu nunca usei essa base. Gente, acabei de passar a primeira camada e, meu Deus, olha isso daqui. Gente, olha só. Meu Deus, a unha, tipo, virada assim, fica muito estranho, olha isso. Essa unha aqui é a única que não tá passada direito, sabe? Tá com uns negócios aqui, sabe? Mas as outras estão certinhas, eu não sei se eu passo mais uma camada ou não. Eu acho que eu vou deixar assim mesmo, vou passar só nessa unha aqui. E nessa daqui parece que tá faltando um cantinho, então eu vou arrumar aqui, vou ajeitar já. Ah, gente, acho que eu vou ter que passar mais uma camada, que agora eu coisei aqui. Agora acabei de passar a segunda camada e eu nem passei palito. Mas agora eu vou esperar secar, porque, né, pra mim poder passar a base fosca. E vamos ver se o esmalte vai ficar fosco mesmo, todo bonitinho. Assim já tá muito lindo, né, gente? Todo, sei lá, assim, normal, com esmalte brilhosinho, já tá muito bonito. Mas vou passar a base fosca pra ver como que vai ficar. E é isso, gente. Agora eu vou esperar secar pra mim passar a base e poder tirar os borradinhos. Então, quando ela estiver mais seca, eu volto pra passar a base com vocês. Bom, gente, então, agora o esmalte já secou, ó. Tá bem sequinho, né? Mas eu vou passar a base agora. Depois eu tiro os borradinhos, né, gente? Ó, ficou assim. Então tá assim as minhas unhas, né, gente? Agora elas já estão bem sequinhas e elas estão assim brilhosinhas, né? Porque o esmalte, ele é normalzinho, sabe? Brilhosinho. Mas eu quero deixá-las foscas, né? Então, gente, eu vou passar essa base aqui, que ela é da Novo Toque, né? É uma base fosca, então eu vou passar aqui e vamos ver como vai ficar, né? Eu espero que fique bem fosquinho, bem bonito. Ó, gente, passei aqui, ó. Vamos ver como que vai ficar, né? Vou passar aqui nas outras. Gente, já tá ficando fosco, ó, tá vendo? Gente, olha aqui como essa unha aqui já tá fosca, tá vendo? Gente, então agora eu acabei de passar a base e tá assim, né, gente? Elas vão ficando foscas aos poucos, né? Essa daqui que eu acabei de passar ainda tá brilhosinha normal, mas essa daqui já tá ficando bem fosca, ó. Já ficou bem fosca, tá vendo? É isso, gente. Agora eu vou esperar ela secar bastante pra mim poder tirar os borradinhos, porque se eu for tirar agora eu vou borrocar tudo. Então eu vou esperar elas ficarem bem sequinhas pra mim vir tirar os borradinhos com vocês. Então é isso, gente. Quando ela secar eu volto. Aí a gente vê se elas ficaram foscas mesmo, né, gente? Mas é isso, daqui a pouco eu volto. Bom, gente, então agora a minha unha já secou bastante. Olha só como que ela ficou. Ela ficou bem fosquinha, né, gente? Eu gostei bastante. O acabamento não ficou muito bom, sabe? Ficou com algumas bolinhas, sabe? Então ficou meio ruinzinho. Mas até que ficou bem bom, né? Comentem. Ai, meu Deus. Comentem aí o que vocês acharam, né, gente? Eu agora vou tirar os borradinhos, mas comentem aí o que vocês acharam. Eu gostei bastante, assim, né? E é isso, gente. Eu vou tirar aqui os borradinhos eu vou tirar com acetona mesmo. No caso, nem é acetona, é removedor de esmalte, é sem acetona, porque acetona faz mal pra unha, sabe? Então esse aqui é removedor, nem é normal. Confesso pra vocês que às vezes eu uso acetona mesmo, mas você aí, quando você for comprar, é melhor você comprar removedor sem acetona, porque é melhor pra sua unha, sabe? Mas eu confesso que eu uso acetona mesmo, normal.
gente, os borrados que tava, tipo, aqui na minha mão, assim, quando eu fui lavar a mão, já saiu, não entendia. É porque, tipo, o esmalte secou bastante, daí até esses negocinhos assim, os borradinhos secou bastante. Então, gente, uma boa dica também, caso você não tenha acetona, você quiser, você borrou e quer tirar os borradinhos, é só você molhar a unha e ir passando assim a unha que sai, ó. Aqui no caso molhou, mas ó, é só passar a unha assim, ó. Tá vendo, ó? Aí vai saindo. Então eu fui lavar a mão e os borrados que tava aqui já tudo saiu. Tá, gente? Vou continuar tirando aqui. Vou tirar desse jeito mesmo. Bom, gente, então agora acabei de tirar os borradinhos e ficou assim a minha unha, ó. Ai, gente, eu gostei bastante, achei que ficou muito linda. Comentem aí o que vocês acharam. Ela, assim, gente, quando se fosse, eu não sei se tá parecendo que ela tá bem fosca. Mas, tipo, ela tá bem fosca, sabe? É por causa, eu acho que da iluminação, daí tá aparecendo esse brilho, assim. Mas dá pra ver que ela tá fosca, né? Mas é isso, gente. Minhas unhas ficaram assim. Não esquece de comentar aí o que você achou. E é isso, gente. Daqui a pouco eu vou cortar tudo, tá bom? Só queria pintar pelo menos uma vez a minha unha desse jeito. Mas daqui a pouco eu já vou cortar tudo pra deixar tudo curtinho. Minhas unhas ficaram assim. Me perdoem se o vídeo não ficou muito bom e se as minhas unhas também não ficaram muito bonitas. Mas, mesmo assim, espero muito que vocês tenham gostado. Gente, olha só que lindo. Acabo de coisar aqui, ó. Tá preto por causa do esmalte, né? Daí tá. Aí eu fui fazer assim, olha só. Já estraguei a bonita da unha, né? Coisar ali pra mostrar o resultado. Quando vou ver, eu estrago a unha. Mas tá, né, gente? Vamos tentar arrumar. Vou passar esse preto. Daí depois eu passo a base, né? Mas tá, né, gente? Vamos lá pro resultado. Então foi isso, espero muito que vocês tenham gostado. Minhas unhas ficaram assim, né, gente? Como vocês viram. Comentem aí o que vocês acharam. Eu gostei bastante. Estou morrendo de dó de cortar, mas já vou cortar. Estou morrendo de dó de cortar, mas eu já vou cortar, porque, né, essa mão aqui está toda curta, então eu vou cortar tudo pra elas crescerem iguais. E é isso, gente, ó, como ficou. E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esquece de clicar em gostei. Não esquece de se inscrever no canal aqui embaixo. Não esquece de me seguir lá no Instagram, que é @isanalanecarvalho22. E é isso, gente. Até o próximo vídeo. Tchau!